Boa noite. Quarta-feira, 23 de outubro de 2024. Veja os destaques desta edição. Pecuaristas reagem à possibilidade de o um governo aumentar as taxas para comercialização de boi fora do Acre. Lixão da Transacriana volta a pegar fogo. A situação está sob controle. Operação da Polícia Federal. Combate o desmatamento e bloqueia mais de 130 milhões de reais dos investigados. Estado do Acre tem autorização da Assembleia Legislativa para comprar dois andares de um luxuoso projeto imobiliário aqui da capital. Triplo homicídio realizado em Guajará, no Amazonas, chama a atenção pela ousadia. O suspeito disse que esperaria a polícia com os pés em cima dos corpos. Começa agora o Gazeta em manchete. Governo do Acre estuda a possibilidade de aumentar impostos para comercialização de gado fora do estado. É o que se chama de aumentar a pauta do boi é um jargão da área é uma medida para aumentar a quantidade de animais aqui no Acre com a perspectiva de pressionar o preço para baixo mas isso claro não agrada nada a quem produz carne só esse ano 120 mil bezerros saíram no Acre vendidos para outros estados um comércio que o governo não se envolvia diretamente, porque os produtores estavam atravessando uma crise no preço dos bovinos, que já durava dois anos. Mas agora veio a reviravolta. volta A roupa que estava sendo vendida a R$ 170,00 subiu para R$ 270,00, ou seja, um aumento de 60%. Um bezerro pode chegar a ser vendido a R$ 1.600 reais nos próximos dias. Até dois meses atrás, era difícil vender por R$ reais, o que muitas vezes não cobria o custo de produção. O pequeno produtor que usa a terra para produzir bezerros é o que mais comemora o aumento. Só que o governo vai ter que se envolver na pauta do boi. O que o governo está buscando agora é o que ele chama de equilíbrio. Essa bezerrada toda não pode sair demasiadamente do Estado, porque vai gerar um prejuízo para os frigoríficos. Por outro lado, ela também não pode ficar nos pastos é que vai prejudicar, em especial, o pequeno produtor, que deixa a terra preparada para produzir e vender esses bezerros. Para buscar o equilíbrio, o governo pretende mexer na base de cálculo do ICMS na venda do bezerro. Atualmente, para cada animal vendido para fora do estado, a alíquota de 12% de imposto era usada como base de cálculo R$ 825 reais por cada animal. O governo pode elevar essa taxa para R$ 1.200, aumentando a cobrança do ICMS. Menos produtores vão querer vender seu animal para fora do estado. Seria uma forma de bloquear essa super oferta. Mais animais aqui deixa a cadeia de frigoríficos mais tranquila? A gente precisa pensar no todo, né? do pequeno ao grande. Nós sabemos que 80%, mais de 80% é do pequeno produtor. E o pequeno produtor ele tem lá 10, 12 cabeças, animais, vaca, e ele, ali é a indústria dele: ele produz o bezerro, que o bezerro é para dar 10 bezerros, 12 bezerros, para ele se manter. E essa conta não estava fechando. Porque o preço estava muito baixo, o governo do estado entendeu isso lá atrás e baixou a pauta do bezerro de 825 e, logicamente, agora o preço do gado aumentou. E com o aumento, a gente precisa fazer um reequilíbrio. O aumento na exportação de carne, principalmente para a China, fez o comércio de bovinos voltar aos tempos áureos para os produtores. Quando o preço do bezerro estava baixo, os produtores começaram a vender as vacas para os frigoríficos, o que acumulava 60% do que era batido. Com o aumento do preço da arroba, os produtores não querem mais vender as vacas, porque o bezerro é o melhor negócio que existe. E é saudável a gente diminuir um pouco a saída de bezerros, né? é, permitindo que esses bezerros sejam mantidos e, e vira boi gordo aqui no estado do Acre. Né? Mas também não podemos fechar totalmente essa saída através de, de uma tributação excessiva, porque aí nós teríamos um, esse excesso de animais aqui. Retidos no Estado, e isso vai deprimir o preço. Especialmente os pequenos produtores, que são os produtores de bezerros, que vendem bezerros, seriam prejudicados. O produtor vai ganhar mais com esse aumento do preço do bovino. O governo pode arrecadar mais modificando a base de cálculo. Já quem fica na ponta, no caso o consumidor, está pagando mais alto pelo quilo da carne. A própria Federação da Agricultura começou a fazer um levantamento para saber como está a queda nas vendas no varejo. O lixão da Transacriana voltou a pegar fogo. No início da tarde da última terça-feira, um princípio de incêndio ocorreu num aterro de inertes localizado na Estrada Transacriana. Secretarias do município se mobilizaram com oito caminhões pipas, um trator e um APC para conter a situação. Né, onde tivemos um princípio de incêndio, né, que foi contido de imediato. Né, nós fazemos um trabalho desde 2021. Aqui de, de triagem, da entrada e saída de material aqui dentro, também é acero ao redor do, de todo o aterro, também fazemos os taludes, que é o acesso em cima é, é, do próprio aterro, tudo isso para que se evite, evite incêndio de grandes proporções que é a preocupação da população. A gente sabe que anos anteriores esse aterro passava 20, é, 30, 60, até 95 dias queimando um dia inteiro muita fumaça. O aterro de inertes é um lixão que permite apenas o descarte de eletrônicos, entulhos, madeira, pneus, podas de árvores e recicláveis, sendo proibido o descarte de animais mortos, lixo doméstico, objeto cortante, resíduos de serviços de saúde e industriais. No entanto, de acordo com o secretário de Cuidados com a Cidade, a suspeita é de que o incêndio tenha iniciado naturalmente, pois, segundo ele, pequenos incêndios acontecem diariamente na unidade, porque, mesmo se tratando de materiais inertes, existe a formação de gás, mas que, devido ao trabalho preventivo, os incêndios não atingem grandes proporções como antes. São incêndios pequenos que têm acontecido. E é comum, porque aqui é, existe o gás que causa esse problema, mas é, sempre com a atuação nossa tem sido contido e agora não foi diferente. Ontem teve esse princípio, foi contido de imediato e a gente tem trabalhado, fez esse trabalho também agora preventivo durante todos os dias para que a gente possa. É, é, amenizar esse problema e fazer com que grandes incêndios não aconteçam. O descarte irregular é crime e gera multas previstas na lei número 1.330 de outubro de 1999. De acordo com a secretaria, o trabalho preventivo começa desde a separação e fiscalização dos materiais. Nada entra aqui sem ser com a permissão que o ateu recebe, né? Todo descarte aqui é permitido, o que a gente recebe hoje. Polícia Federal realiza operação contra desmatamento em algumas áreas da região amazônica. Mais de 130 milhões de reais dos investigados foram bloqueados. É isso mesmo mais uma operação deflagrada pela Polícia Federal. Visando a inibir o desmatamento ilegal. Nessas imagens que você começa a ver, já é possível observar justamente os locais onde foram identificados essa ação criminosa. Na, nesta quarta-feira foi deflagrada essa operação. O objetivo foi desarticular uma rede criminosa onde pessoas estavam envolvidas ali no desmatamento de queimadas ilegais na região sul do estado do Amazonas e também abrangendo os municípios de Boca do Acre, Amazonas e Pauini. É importante a gente frisar que durante essas investigações foram descobertos aí é, que o desmatamento em um total de 1.672 hectares. Já quando a gente fala de queimadas, os dados da Polícia Federal apontaram que 2.368 hectares foram ali é, atingidos. Queimadas. Esses danos ambientais e também outros prejuízos financeiros totalizam o valor na casa dos 138 milhões de reais. É importante a gente ressaltar um outro fato curioso. Que é justamente esse tipo de ação que a Polícia Federal acabou identificando agora, que acabaram resultando no período crítico que os acrianos e também é, outras regiões do país viveram em questão de fumaça, com péssima qualidade do ar, é pessoas desenvolvendo ali problemas respiratórios justamente devido a esse tipo de queimada, que a partir daí acabava ali se espalhando. Devido ao vento e aí chegava em outros estados. É, além da, de acordo com as informações repassadas pela Assessoria de Comunicação da Polícia Federal, o que facilitava o trabalho criminoso dessa organização era que os locais onde eles faziam esse tipo de ação, essas queimadas e esse desmatamento legal, são locais de difícil acesso, extremamente difícil acesso. É, então eles acabavam aproveitando dessa dificuldade justamente para realizar. As suas ações criminosas. Tanto é que a Polícia Federal precisou do auxílio de imagens via satélite para conseguir, ali de fato, ter acesso a esse tipo de eh, imagem para de fato conseguir, ali traçar todo um plano e chegar nos locais que foram ali onde já existia essa desconfiança desse tipo de ação ilegal referente ao meio ambiente. Essa prática acaba acontecendo já há um determinado tempo, tanto é que todo essa esses hectares foram atingidos pelo desmatamento e também pelas queimadas ilegais. A operação cumpriu dez mandados judiciais que foram expedidos pela Justiça do Amazonas, incluindo aí prisão, busca e apreensão, cautelar. É, e outras situações aí que devem estar no poder da justiça. Além também do sequestro de bens, ou seja, os bens ali foram bloqueados, bens de valores, tudo isso totalizando 138 milhões de reais. Uma investigação logicamente que seguirá em andamento. Esse, essa foi somente uma fase, mas nos próximos dias a Polícia Federal deverá apresentar é, uma nova, novas informações e possivelmente dados a respeito de possíveis novos envolvidos nesse caso. E ainda hoje no Gazeta e Manchete, governo do Acre tem autorização da Assembleia Legislativa para comprar, veja só. Dois andares em um luxuoso projeto imobiliário aqui de Rio Branco. O porquê disto, vamos saber em instantes. O governo do Acre está colocando dinheiro público onde ninguém. Por aqui jamais imaginou. E com respaldo do Parlamento. A Assembleia Legislativa autorizou o Estado a comprar dois andares do empreendimento Via Towers Corporation, construído pela empresa Albuquerque Gearia. A obra do prédio está quase concluída. O governo vai usar recursos da Previdência Social para comprar o quarto e quinto andares. O valor final pode chegar a 7 milhões de reais. O pedido de autorização foi aprovado por unanimidade. E agora, para a compra se concretizar, depende de uma outra autorização, que é do Conselho do Fundo Previdenciário, que reúne servidores públicos e várias entidades. Os deputados aceitaram a justificativa do estado de que vai comprar os apartamentos para alugar e criar uma renda a mais para o Acre Previdência. Até porque esses apartamentos, eles geram despesas mensalmente, em especial com o valor do condomínio. Com as locações a Acre previdência passa a ter mais um caixa e ajuda na amortização do déficit do Fundo de Previdência Social do Estado. Todos os meses para pagar as aposentadorias, o governo repassa recursos para completar a folha, até porque a previdência estadual arrecada menos do que paga. Só que boa parte desse dinheiro que entra, o governo aplica nos bancos. Agora, ao invés de buscar rendimentos bancários, a proposta é investir em imóveis, o que pode dar um rendimento maior com menos riscos um discurso que até a oposição está aceitando. O fundo de previdência precisa fazer a aplicação dos seus recursos. Eu sou da tese de que aplicar no mercado financeiro é muito temeroso, como muitos fundos aplicam, compram ações da Petrobras, fazem aplicação no mercado. É mais seguro hoje você ter patrimônio concreto, e imobiliário, patrimônio imobiliário é muito mais seguro para o fundo. No mercado, qualquer investimento é um risco, até mesmo de locação de imóveis. O aluguel das salas não é garantido todos os meses. A União, por exemplo, tem em média disponível em todo o estado 50 imóveis, entre prédios e terrenos, que estão sendo doados. Imóveis que ficam em áreas centrais, onde o custo de reformar e locar seria mais vantajoso para a Acre Previdência. Trabalhador é flagrado sem equipamento de proteção individual durante o serviço na nova sede da Câmara de Vereadores de Rio Branco. Um vídeo enviado à redação de um site de notícias no estado chamou a atenção. Na imagem, um funcionário da obra que está sendo realizada na nova sede da Câmara Municipal de Vereadores de Rio Branco está sobre andaimes sem utilizar um capacete. Item essencial de segurança durante o serviço. A denúncia foi enviada na segunda-feira. A Câmara de Vereadores afirmou que a obra é a responsabilidade da Prefeitura, que, por sua vez, diz que a empresa contratada é a responsável pela obra. Mas, de acordo com o Superintendente do Ministério do Trabalho e Emprego no Acre, a responsabilidade é subsidiária. Os órgãos públicos e empresas privadas que contratam trabalhadores terceirizados. Devem ficar atentos ao aspecto da saúde e segurança do trabalho. No caso de um acompanhamento negligente do contrato, podem vir a ser responsabilizados judicialmente. O Ministério do Trabalho e Emprego fiscalizou a obra e detectou irregularidades nas empresas prestadoras de serviço no que se refere ao uso de EPIs, entre outras questões referentes à saúde e segurança do trabalho. De acordo com o superintendente, mais de meio milhão de acidentes foram causados pela falta de EPI no Brasil. Na construção civil, o uso de EPIs é obrigatório devido aos riscos constantes. Mas, infelizmente, é o tipo de situação que ocorre com frequência, independente de quem seja o responsável pela obra. Isso porque, muitas vezes, a recusa pelo uso do equipamento parte do próprio trabalhador. Projeto que muda as regras das audiências de custódia recebe parecer favorável na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados em Brasília. O projeto de lei torna obrigatória a prisão preventiva de presos envolvidos em crimes hediondos, roubo, associação criminosa, além de reincidentes, durante as audiências de custódia. Ainda prevê a oitiva dos policiais. Responsáveis pela prisão em flagrante dessas pessoas. A proposta é de autoria do deputado coronel Ulisses e já passou pelas demais comissões temáticas. Além do parecer favorável na Comissão de Constituição e Justiça, tem pedido de urgência com um apoio de mais de 400 deputados para ser votado no plenário da Câmara. O projeto de Ulisses, além da decretação de preventiva prevê também tornar obrigatória a oitiva de agentes policiais responsáveis pela prisão em flagrante na hipótese de alegações de excesso ou ilegalidade. Os policiais também poderão e deverão ser ouvidos dentro do prazo de 72 horas para que eles possam dar também a versão e nós não tenhamos simplesmente uma versão sem contraditório, sem a defesa e que prevaleça nesse momento ali a palavra do Estado, a palavra do policial e não somente a palavra do criminoso que muitas vezes mente e muitas vezes é, tenta incriminar aquela pessoa que fez a sua prisão. Então, esse projeto é muito importante para a gente acabar com essa situação do, do, da audiência de custódia que é uma vergonha para o nosso país e que o ministro da Justiça e Segurança Pública, o ministro Lewandowski, se orgulha tanto de ter criado essa vergonha para o nosso país. E veja a seguir. Microempreendedores individuais precisam ficar atentos para não perder o prazo de ficar em dia com a Receita Federal. Nós voltamos em instantes. Quem é microempreendedor individual, MEI, precisa ficar atento para os compromissos com a Receita Federal para não perder as vantagens do Simples Nacional. Ser um microempreendedor individual, mais conhecido como MEI, é a forma mais simples do empreendedor se formalizar. Dessa forma, ele pode ter acesso a empréstimos com melhores taxas de juros. Mas o baixo custo dos tributos mensais, como INSS, ISS e ICMS, é o principal atrativo. Mas, além disso, o MEI tem outras vantagens, como dispensa de alvará e licença, poder vender para o governo. Ter acesso a produtos e serviços bancários, como créditos e direitos e benefícios previdenciários, como aposentadoria por idade ou por invalidez, auxílio doença, salário, maternidade e pensão por morte. Mas, para ter acesso a todas essas vantagens, o microempreendedor individual precisa estar em dia com a contribuição mensal por meio do DAS, que é o documento de arrecadação do Simples Nacional. Quem está em débito com o imposto tem até o dia 31 deste mês para regularizar a situação. Caso contrário, a Receita Federal irá de forma automática alterar o porte para a microempresa, o que, na prática, significa o pagamento de valores maiores nos impostos devidos. Aquele empresário que não está com os DAIS em dia, ele tem até o dia 31 agora para se regularizar seja ou quitar, pagar à vista, ou fazer um parcelamento, caso contrário, ele será desenquadrado, que vai sair do MEI e passar para um porte maior, que é uma microempresa, uma ME. E para facilitar o acesso à regularização, o microempreendedor individual deve buscar assistência no setor de atendimento do Sebrae. Caso ele não se regularize, continue com as pendências, ele passará o ano inteiro de 2025 como ME, precisará buscar um contador, fazer as declarações, calcular os impostos sobre o faturamento como ME e ele só poderá voltar a ser MEI em janeiro de 2026. Com a dívida negociada pelo Sebrae, o microempreendedor que não possui recurso financeiro para quitar o débito, pode ter acesso ao programa Desenrola Pequenos Negócios, disponibilizado pela Caixa Econômica Federal. O programa Credita, lançado pelo governo federal em abril deste ano, traz, dentre outras vantagens, uma linha de crédito exclusiva aos microempreendedores individuais e microempresas. Linha de crédito na forma de capital de giro, chamada Procred 360. Procrédito 360 é um capital de giro, Destinados aos microempreendedores individuais e proprietários de microempresas que tenham em seu faturamento até 360 mil no, ano, no último ano encerrado. Além disso, o programa também institui o Desenrola Pequenos Negócios, que vai permitir a renegociação de dívidas para MEIs, microempresas e empresas de pequeno porte. Para que a gente consiga fazer uma análise, a gente convida o MEI, o microempreendedor individual, Convidamos também os proprietários de microempresas que tenham no seu faturamento até 360 mil no último ano. Procure uma de nossas agências em qualquer lugar do estado do Acre para que seja feita uma análise do seu crédito e, com isso, consigamos fazer o empréstimo desse valor do Procrédio 360. Esse limite de crédito disponível ele vai até 150 mil. Parcelado em 48 vezes, com taxa de juros de 5% ao ano mais a Selic. Muito dinheiro bom, barato, para que as pequenas empresas, microempresas e os MEIs consigam fazer circular e melhorar a sua atividade. A qualidade da internet tem piorado nos últimos dias aqui no Acre. E não há ninguém que explique com lógica e consequência as causas do problema. Nas últimas semanas, usuários de internet no estado do Acre têm enfrentado uma série de dificuldades que vão desde quedas constantes de conexões até a baixa qualidade do serviço prestado, inclusive velocidade. Reclamações sobre o problema se tornaram frequentes, com consumidores manifestando frustrações pelas instabilidades da rede. É o caso do contador Égio Roberto um dos profissionais que enfrenta diariamente este problema há cerca de seis meses. Aqui no escritório a gente está passando por diversos problemas junto com as nossas operadoras. Né? Aqui no escritório nós temos a Clara, nós temos a Oi e infelizmente já eu tenho uma agenda cheia de protocolos onde a gente entra em contato com a operadora. A operadora simplesmente diz que o sinal está passando o fornecimento correto tem um certo grau né, de, de fornecimento daquele determinado sinal e que até o escritório, até a ponta do, do usuário está chegando. Só que, como eu trabalho com sistemas em nuvens, aquele sinal ele já detecta que na minha máquina o, o sinal já não está chegando com qualidade. Então, a variação de internet, a perca de sinal está sendo muito prejudicial para a gente. Desde a pandemia... O mundo, em especial o Brasil, se modernizou com a entrega de processos e documentos de forma online, que depende essencialmente de internet. Égio está preocupado com a possibilidade de sofrer multas em virtude dessa falta de qualidade nas conexões, mesmo tendo contratado duas empresas para os serviços. Utiliza duas operadoras para, caso uma falte, a outra venha com uma reserva infelizmente as duas estão falhando entendeu já entrei em contato com ambas as operadoras e sempre dizem o fornecimento está sendo feito conforme o padrão que a que a anatel disponibiliza mas eu reitero isso é mentira porque a conexão ela é muito falha por exemplo hoje de manhã para me chegar no escritório eu entrei no site da Receita federal e simplesmente só carregando carregando eu sei que tem momentos do dia que isso falha mas não é algo que é, se torna permanente. Eu sei que o serviço de qualidade é, de internet aqui no Acre não é essas coisas, mas de seis meses para cá ela piorou de uma forma. e se eu falho com meu cliente, eu tenho que pagar essa responsabilidade. Nós contadores temos várias obrigações durante o mês que dia 15 a gente tem que mandar as obrigações do, da folha de pagamento. a gente tem que enviar dia 20 as questões dos impostos, Marilson, uma falta de obrigação junto com a Receita Federal, dependendo dessa obrigação, é 3 mil reais. Se eu pegar 3 mil reais e multiplicar pela minha carteira de clientes, eu vou à falência, eu quebro, só para pagar multas, entendeu? A mesma situação vive o advogado Danilo Breno, que há seis anos possui um escritório em uma área nobre de Rio Branco. Mas mesmo assim o sinal está sempre oscilando e muitas vezes. Perdendo a conexão. A gente tem sofrido bastante com essa oscilação da internet, porque muitos dos nossos sistemas hoje são vinculados a essas operadoras, certo? Então, a partir do momento que uma operadora começa a falhar, começa a oscilar, começa a trazer lentidão para todos os outros sistemas. Né? Nós temos prazos, como você falou, temos prazos a entregar e muitas das vezes a gente fica a ver navios por conta dessa situação de problemas no fornecimento do, do serviço. Isso tem trazido, tem trago muito prejuízo para a gente nessa forma de trabalho. Pós pandemia, principalmente, onde o mundo moderno trouxe a necessidade de a gente se conectar, cada vez mais a gente fica refém dessas operadoras diante da necessidade que a gente tem de utilizá-las, não podemos cancelar, por mais que seja um, um serviço falho, são serviços que a gente tem à disposição, não tem como cancelar. Porém, é uma atividade de constante estresse. É, prejuízos é, imensuráveis que a gente sofre em razão dessa má prestação de serviço. A situação também não é diferente com as conexões com os smartphones. Em lugares dentro da cidade de Rio Branco, o sinal não funciona e a velocidade está sempre deixando a desejar. Nossa produção entrou em contato com pelo menos três operadoras de telefonia celular e fornecimento de internet no Acre, mas infelizmente nenhuma delas. Nos retornou o contato. E depois do intervalo, o triplo homicídio ocorrido em Guajará, no Amazonas, que chocou pela ousadia. O criminoso disse que esperaria a polícia com os pés em cima dos corpos. Nós voltamos já já. No município de Guajará, no estado do Amazonas, a Polícia Civil investiga um caso de triplo homicídio. Dois acrianos, moradores de Manso Lima, estão entre as vítimas. O Corpo de Bombeiros faz busca por um dos corpos que desapareceu nas águas do Rio Juruá. O triplo homicídio aconteceu na madrugada de terça-feira, na comunidade Ouro Preto. Uma área ribeirinha de difícil acesso, localizada na divisa entre Guajará e Ipixuna, no Amazonas. As vítimas foram identificadas como Pedro Cavalcante da Silva, de 65 anos, Miguel Cavalcante da Silva, de 53 anos, e Adair José da Silva Nascimento, de 45 anos. É, de imediato, com base nessas informações, algumas averiguações foram feitas e logo em seguida a equipe policial é, se deslocou. ...para a prisão dessa pessoa, desse infrator, por esse triplo homicídio... Eh, ...e também o, o, a remoção dos corpos aqui para eh, a, a cidade de Guajará. O autor do crime, Matheus Fernandes Soares, de 26 anos... ...alegou em depoimento preliminar que as vítimas teriam tentado invadir a sua casa... ...durante a madrugada, o que teria motivado os disparos. A frieza do suspeito chamou a atenção já que ele enviou mensagens de áudio logo após o crime. Mas diz, diz para ele dizer pro Jesus vir, com a polícia, vir me buscar que eu não vou me esconder não, vou esperar lá em casa, vou fazer uma comida bacana, tem com dois caparazos lá salgados, vou dar um para o seu Lima e ver quem é que quer o outro. E pronto, já é. Só que o vagabundo não me humilha não, passou para mim é no chumbo. O pai recebeu informações. É, do filho e em que via tele, via telefone e celular em que o filho relata que havia matado algumas pessoas lá nessa comunidade e que arrastaria os, os corpos das pessoas para dentro de casa ficaria com os pés em cima e aguardaria a chegada da polícia militar A princípio então se entregaria é, sem maiores problemas Pedro e Miguel eram irmãos e moravam em Mancio Lima no Acre e Adair, era natural de Guajará, Amazonas. Eles foram encontrados com marcas de tiro no rosto, causados por disparos de espingarda a curta distância. O corpo de Pedro ainda não foi localizado. O corpo de bombeiros foi acionado para realizar buscas pelo corpo de Pedro Cavalcante da Silva, que, segundo o autor, teria desaparecido nas águas do Rio Juruá após ser atingido por um disparo. A arma utilizada no crime já está sob custódia da polícia, que investiga as circunstâncias desse triplo homicídio. Não criou dificuldades é, na sua captura, na sua prisão, na sua prisão, e teve e foi conduzido normalmente aqui é, para essa delegacia. É, nós já fizemos um pedido é, de prisão preventiva né, em desfavor desse infrator e nós estamos aguardando a qualquer momento. É uma decisão é, do juiz plantonista aqui da região do Vale do Juruá. Mas estamos apurando todas as, as possibilidades e todas as hipóteses né, que estão à nossa disposição nesse primeiro momento. Quinto suspeito de envolvimento em assalto ocorrido em Plasto de Castro foi preso no fim da tarde de ontem. Ele havia conseguido fugir e os outros quatro envolvidos. Morreram durante uma suposta troca de tiros com a polícia. É isso mesmo. Segundo informações, o quinto e último assaltante, que ainda estava foragido, dos cinco que cometeram um assalto em uma fazenda durante a madrugada, culminando na morte de quatro deles durante a perseguição, é, somente um estava foragido e ele foi identificado pelas iniciais de SJAP. Ele foi preso em uma área de mata, lá mesmo na região próximo da localização lá do ramal Severiano, no município de Plácido de Castro. Segundo informações da polícia, né, a, a, as polícias continuaram, né, as forças de segurança, elas continuaram na região de mata, teve o auxílio inclusive é, do helicóptero, mas foi a própria população que identificou, viu que aquele homem estava lá e que ele tinha participado, ele estava fugindo, então a própria população. Segurou o indivíduo e aí sim acionou a Polícia Militar, que junto com a Polícia Civil foram lá e prenderam, né, conduziram o SJAP para a delegacia lá daquele município, onde está sendo feita toda a investigação. Inclusive, o clima está bastante pesado aqui no IML, porque familiares dos quatro outros assaltantes que não resistiram estão aqui, principalmente para a identificação dos corpos. Nós tivemos acesso aí a algumas fotografias, até porque pessoas conhecidas dos assaltantes estavam postando nas redes sociais como forma de homenagem, né? como forma de homenagem, né? chamando de guerreiros, então postaram nas redes sociais, então os quatro assaltantes. Que acabaram morrendo em confronto com a polícia, são esses quatro aí que você está vendo nessas imagens. Imagens que a gente conseguiu aqui com amigos e familiares, exatamente que estavam sendo usadas para homenagear os quatro rapazes. O detalhe, olha, esse que está de boné, tá? Foto preto e branco e está de boné preto, ele é o mesmo. Que aparece nessa fotografia em cima da, da prancha, né? daquela prancha móvel do SAMU. Ele que chegou a receber atendimento, mas não resistiu. Ele foi identificado como Hélio Marreira da Silva, vulgo branco-feio, que, segundo informações, ele seria o líder da quadrilha. Ele foi um dos que não resistiu durante a troca de tiros aí. Com a polícia nessa área de mata, lá no município de Plácido de Castro. Então, tem essa fotografia dele aí, claro, com efeito, que ele não resistiu, mas estava na prancha do SAMU. Mas tem a fotografia onde ele foi homenageado nas redes sociais por amigos. Até o momento, foi o único que, de fato, foi foi confirmado a identidade. Aqui no ML, segundo informações, a determinação é de que não, não seja confirmado, não seja repassado. Para a imprensa, nenhuma informação confirmando os outros três nomes. No entanto, as fotografias são exatamente essas aí que você está vendo, além da fotografia do último que está vivo e que foi preso lá mesmo no município de Plácido de Castro. Uma ação rápida, né, em, em parceria aí realmente das forças de segurança né, polícia civil, polícia militar as especializadas todas foram para o município de plástico de castro houve apoio de outros municípios e as investigações devem continuar para saber se tem mais alguém envolvido? E esses participaram do assalto no local, mas não se sabe se tem outra pessoa que deu apoio, que fez o estudo, que fez a investigação, que passou a tão famosa fita, né? Quando se fala, quando é o um indivíduo que está ali envolvido, depois passa a fita para alguém. As investigações vão continuar para saber se tem mais pessoas envolvidas ou se somente era um grupo desses cinco indivíduos, onde quatro estão mortos e um agora está preso. Olha, é difícil de justificar o porquê de não divulgar o nome das pessoas que foram que foram que participaram desse, desse assalto, né? Qual é o critério para não divulgar para a imprensa o nome dessas pessoas que foram mortas em uma ação policial, né? Qual é qual é o critério? Qual é a justificativa para não divulgar para a imprensa o nome dessas pessoas? Tenho dificuldade de entender isso. Vamos lá, vamos continuar a falar sobre esse problema. A Secretaria de Estado de Segurança Pública chegou a informar ainda ontem que daria uma entrevista coletiva hoje sobre a ação policial que resultou em quatro mortes na fronteira com a Bolívia. Nós acabamos de ver aqui no material do Clériston e da Rose Lima. Esse caso você viu aqui no Gazeta em manchete ontem. Pois bem, o governo recuou, cancelou a entrevista coletiva e houve apenas uma declaração de um gestor da secretaria que tentou falar sobre o assunto. Exato. Durante toda a terça-feira, o assunto mais comentado foi justamente essa ação em que os policiais acabaram se deparando, essa situação, na verdade, que os policiais acabaram se deparando, onde esses criminosos que haviam feito essa família refém há pouco tempo estavam ali já, em posse da caminhonete, estariam tentando levá-la para o país vizinho. Houve esse confronto policial, quatro deles foram neutralizados. Estou ao lado do coronel Atahualpa, que é diretor operacional aqui da Sejusp da e vai dar detalhes a respeito disso, Coronel. De fato, existe uma operação que já estava em andamento, não foi um patrulhamento aleatório. Devido àquela é, região ser bastante utilizada, vocês já tinham essa operação que já estava acontecendo. Exatamente. Nós trabalhamos aqui na Secretaria de Segurança Pública com a integração das forças. É, o sistema de inteligência né, de todas as forças, nós chegamos à conclusão de que esses crimes poderiam acontecer. Né? Nós temos uma informação aqui, outra acolá. Montamos uma operação no começo de setembro, então esse fato não começou agora. No começo de setembro, as forças policiais ali, da Polícia Militar, que faz o patrulhamento ostensivo juntamente com a Força Nacional, eles passaram três semanas dentro de todos aqueles ramais ali daquela região, né? desde Capixaba, Plácido e Acrelândia. Quando a Força Nacional saiu, entrou o GFRON, Gefron passou quase duas semanas fazendo esse mesmo patrulhamento. Gefron saiu, nós passamos ali a fazer o patrulhamento com o BOP. Então é todo um sistema de revezamento. E aí essa ponte que ela foi, eu não chamo de ponte, né, mas uma passagem que eles fizeram ali sobre o rio, que atende exclusivamente pessoas aí que têm a finalidade ilícita, não atende a comunidade. É uma passagem muito rudimentar. Nós desfizemos três vezes consecutivas. Ela foi desfeita, né? inclusive em outras publicações que nós fizemos aqui pela CEJUSP, demonstrando isso para a sociedade. E acontece que o BOP percebeu, na, quando era a vez dele fazer o patrulhamento, na semana deles, nós percebemos que a ponte estava reconstruída. De um dia, dois dias de diferença que nós tínhamos desfeito, eles reconstruíram. Então a gente sabia que poderia acontecer. Por isso que a guarnição do BOP não estava lá de maneira aleatória, né? mas nós sabíamos ali fazendo o policiamento preventivo que poderia acontecer como de fato foi. Então a guarnição do BOP é, viu ali aquela caminhonete que não era a hora nem o lugar de estar passando, tentou fazer uma abordagem e infelizmente eles revidaram ali com, com armas de fogo. Até falando a respeito de horário, Coronel, é uma questão que eles utilizam esses horários alternativos. Nesse caso, nas primeiras horas da manhã, ainda era madrugada, por volta de quatro e meia ali quando eles estavam fazendo esse caminho justamente para tentar não chamar atenção, mas devido ao trabalho investigativo a SEJUSP já disponibilizava essas guarnições nesses horários que já sabem que comumente são utilizados. Exato, nós trabalhamos aqui com dado estatístico, nós trabalhamos com ciência policial, né? As coisas não são aleatórias e nós sabemos através de estudo de casos quais são os horários, normalmente se entra ali por volta de meia-noite, 23, uma hora da manhã, mas essas passagens, elas são utilizadas aí durante a madrugada. E sabendo disso, é, é um trabalho difícil, é um trabalho árduo passar ali a madrugada na, no meio da, da floresta ou numa estrada aonde não se tem ninguém, não tem nada. Esse é o trabalho da polícia, é um trabalho de inteligência, é um trabalho focado exatamente nisso e nós sabemos. Então a guarnição estava lá no horário que tinha que estar, que era o horário da madrugada. Né? E às vezes eles não esperam. Que a, a polícia tem essa expertise e nós temos, nós temos a expertise sim, nós fazemos isso em prol da sociedade. Não foi por acaso, como eu disse, mas foi um, um, um movimento, não era assim esperado, mas a gente faz a prevenção. E aí calhou realmente de todos os dados que nós tínhamos aqui culminarem para essa ocorrência. É, coronel, para a gente. Finalizar, existe essa questão da investigativa que fica a cargo da Polícia Civil, mas a Sejusp entra fazendo também uma investigação a respeito das ações policiais tomadas. Mas é uma ação, é uma investigação ali que a gente pode dizer que faz parte de fato do protocolo quando existem mortes envolvidas ali na operação. Isso são duas etapas distintas. Primeiro é o planejamento. Então esse planejamento da operação leva-se em consideração inúmeros fatores, como casos anteriores e as manchas criminais com os horários. Então essa é a análise criminal e nós fazemos o nosso planejamento operacional com base nela. Depois que acontece o problema, aí a polícia civil, né, ela faz toda a investigação para saber os nomes, a origem, por que que o crime aconteceu, é a apuração que encaminha para o poder judiciário. Então essa é a segunda etapa depois que a ocorrência acontece. O que, que interessa mais para nós? Que o crime não aconteça. Por isso que as operações e a fase de planejamento, ela é muito relevante. Tanto que deu isso, logicamente, que nós gostaríamos que não tivesse acontecido, que nós tivéssemos evitado o crime. Infelizmente, ele aconteceu e ali deu de cara com as nossas guarnições. Aí a Polícia Civil entra, é, a partir de agora, faz todas as investigações, levanta, encaminha para o Poder Judiciário, para que o, o processo seja feito com toda a lisura necessária. Ossada humana é encontrada em mala dentro de um esgoto no município de Brasileia. A polícia acredita que esse corpo é de uma mulher que está desaparecida há cerca de um ano. É isso mesmo. É possível que o desaparecimento da jovem Raíris Silva Ferreira, de 23 anos, em agosto do ano passado, esteja próximo de chegar a uma solução. É porque, na manhã. Desta terça-feira, no município de Brasileia, um grupo de trabalhadores estava fazendo a manutenção na parte de infraestrutura e estavam ali trocando um bueiro no bairro Eldorado quando se depararam com uma cena macabra. Eles encontraram uma mala e, dentro desta mala, restos mortais de uma pessoa. Claro que já somente os ossos e também não se sabe se o esqueleto estava completo. Prontamente a polícia foi acionada, o IML foi acionado e já se levantou a suspeita de que esta ossada pode ser da jovem, como eu falei, Raíres Silva Ferreira, de 23 anos de idade, que desapareceu em agosto do ano passado. O principal suspeito do seu, no caso, homicídio, né, do desaparecimento, mas que acredita-se que ela está morta era o seu namorado na época, identificado como Juscelino Romeu de Almeida, de 43 anos, que inclusive no último dia 18 agora deste mês, ele foi condenado a 32 anos de prisão, exatamente pelo desaparecimento pela morte da jovem e também, apesar de todas as tentativas da defesa, dizer que não havia corpo, não tinha materialidade, não havia crime, mas os jurados não aceitaram e ainda assim ele foi condenado pela morte da jovem. Isso aconteceu no dia 18 deste mês, 18 de outubro. Só que agora, hoje, nesta terça-feira, né, durante o dia, foi encontrado aí essa mala, onde a polícia acredita que pode ser a ossada, pode ser o corpo da jovem Raíres. Então, esse esse material ele já foi encaminhado para o IML, vai ser feito o exame de DNA, vai ser feito todos os exames, tudo que for necessário para identificar esse corpo para ver se realmente trata-se da jovem Raíres ou não. Se trata-se de um corpo de uma outra pessoa. Se for o corpo da Raíres, vai se fechar o ciclo das investigações, apesar da condenação dele, mas não havia corpo. Né? A, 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 a acusação acreditou que ele Esquartejou, né? matou, esquartejou as margens do rio Acre, porque a Raíres, ela foi para um encontro com o Juscelino e foi a última vez que ela foi vista, quando ela foi para um encontro às margens do rio. Então a polícia acredita realmente, e os jurados também acreditam, por isso veio a condenação do Juscelino, é de que ela tenha sido morta e esquartejada. Com o aparecimento desses restos mortais. A primeira possibilidade, a primeira suspeita, na verdade, da polícia e também da população que acompanhou todo esse caso é de que pode ser o corpo da jovem Raíres e estão todos ansiosos para poder verificar, de fato, é o corpo dela ou trata-se de um outro crime macabro. E ainda nesta edição, a revitalização de um símbolo da comunicação na Amazônia, a radiodifusora criana está de cara nova. Os detalhes em instantes. A Rádio Difusora foi revitalizada. Com 80 anos de história na comunicação do Estado, a Rádio Difusora Acriana viveu um momento de grande emoção e celebração na solenidade de entrega de suas instalações completamente revitalizadas, conhecida como A Voz das Selvas, a emissora também ganhou novos e modernos equipamentos, consolidando sua posição como referência no rádio acriano e até nacionalmente, sendo a quinta mais antiga do Brasil. Com 62 anos de história na emissora, o radialista Zezinho Melo mantém o mesmo entusiasmo de quando entrou nas ondas da Difusora. Um sentimento de alegria e de felicidade, porque eu e eu acredito que os colegas também, Ivan, Nilda Dantas e os mais novos, nunca viram uma revitalização eh, dessa igualdade, dessa, dessa qualidade. E com essa alegria nós transmitimos também para os ouvintes. Temos milhares de ouvintes, tanto nos programas como também nas transmissões esportivas bastante felicidade. O evento, realizado nas dependências da emissora, contou com a presença de autoridades como o governador Gladys Cameli, comunicadores históricos e populares que acompanharam a trajetória da rádio ao longo das décadas. A Difusora faz parte da nossa história, dos nossos corações. É, Aproveitar a oportunidade de agradecer a Deus, a toda a equipe, a nossa senadora, então senadora, que alocou recursos junto com a a Mayusa, que é a nossa vice-governadora, junto com a deputada Socorro, por essas parcerias. Você quer a prova do compromisso com a transparência, com a divulgação, com a comunicação. A comunicação, ela salva vidas. E a nossa difusora, vocês sabem o papel fundamental que ela tem em orientar, informar as pessoas que vivem nos lugares mais distantes. O atual diretor da emissora, Raimundo Fernandes, agradeceu pela iniciativa do governo. De manter essa história viva. São 80 anos que a gente precisava ter um espaço desse. dando cuidado, nós, a difusora nunca teve tanto cuidado da cadeira ao teto. Todo o sistema público de comunicação do Estado, inclusive no interior, está passando por esse processo. Para a secretária de Estado de Comunicação, na Nayara Lessa, uma luta incansável, agora com a missão cumprida. A missão foi cumprida foi um ano de muito trabalho né, muitas organização, planejamento para que nós pudéssemos chegar nesse resultado aqui hoje. Esse é um espaço de memória e afetivo de todos nós. A reforma não apenas modernizou a infraestrutura mas também trouxe um novo fôlego para a comunicação local, sempre marcada pelo compromisso com a informação e a cultura criana. Outro grande nome da noite foi Nilda Dantas, Conhecida como a rainha do rádio, Nilda marcou época com a sua elegância e carisma, tornando-se uma referência para muitas mulheres do meio da comunicação. Diante de tudo o que aconteceu, num período em que a população estava vivendo na incerteza, eu tive muitos medos e, de repente, recebi a notícia de que nós estaríamos... Vivenciando no dia a dia num ambiente saudável, que é nossa segunda família aqui na Rádio Difusora, isso me encheu de ânimo, de mais coragem para continuar. A Voz das Selvas, agora revitalizada, está pronta para os próximos 80 anos. Assim nós encerramos esta edição. Uma boa noite e até amanhã.